Fala meus amigos, belezura! Vocês estão bom ou não bom? Deixa eu levantar aqui, tô em casa, já. Tô estilo americano, trabalhando até duas da tarde. Não é por preguiça não, que a semana tá bem fraco de carga mesmo. Quer ver? Se... Tocou uma aqui agora, vamos ver se é coisa boa. Tá aqui ó tocou uma du de 21 milhas e dia 14 eu ixi, já está atrasada porque agora já é 6 e 10 ela tá marcando que é para 6 para 5 e 6. 49 dólares ninguém pegou pelo jeito é chabu vamos ver o que é madness, madness, frame as per é tipo de uma, de uma cama um sofá reclinável, alguma coisinha assim negócios não tem foto não tem nada, US 49 dólares, 5.87 milhas. Eu não sei o que é isso na Big Lots. 5.87 milhas por US 49 dólares, ninguém pegou e era para 5 e meia. Provavelmente coisa boa não é, e não sou eu que vou pegar. Eu tenho esse schedule por enquanto para amanhã, ó. Tem umas 8 horas. Por 47 dólares e 84 centavos Ela é 7 milhas Em salgos Isso para entregar em rever. 47 dólares 7 milhas, 47 dólares Tem essa outra aqui para uma da tarde 99 dólares Essa daqui Uma parte de um, um ponto Uma libra aí Eita cacildo, vai abrir não é? Não abre 99 dólares, 38 milhas. Como vocês sabem, já conhecem eu há mais tempo, eu não pego nada com menos de 2 dólares a milhas. Então ali, arredondando para ficar fácil a conta, como eu sou ruim de conta, 40 milhas daria 80 dólares. Então ainda está acima da minha média. Essa daqui, 7 milhas, daria 14 dólares. Eu estou pegando por 47, então a minha média está bem acima. Para vocês verem aqui a minha média... Eu já fiz nesse aplicativo 8.376 dólares e 54. Foram 2.210 milhas. A 2 dólares daria quatrocentos dólares e Então já fiz bem mais que o dobro que daria a média. Então quase quase o, o dobro, quase 4 dólares a milha. O dobro da média que eu pego. 104 horas trabalhadas, 82 corridas já nesse aplicativo. 616 dólares, 299, 200, 121, 374. Esses tempos pra cá eu não tô rodando tanto nele não. Porque eu tava organizando as coisas da abertura da empresa. Inclusive já eu tenho as anotações aqui do que eu gastei. Já anotei, já peguei tudo no cartão, peguei os as anotações certinha. Lá tá a bebezinha, olha lá, o tamanho da garota. Vamos sentar ali e vamos falar um pouco agora. Primeiro gasto. O gasto mais caro. acender a luz. O gasto mais caro que eu tive foi da van. Eu tava com uma GMC. Quando eu comprei ela eu dei 5 mil de entrada e pagava 332 dólares por mês. Eu poderia continuar com ela, não ter esse gasto porém eu seria um pouco limitado nas ordens que eu conseguiria pegar pelas ah vai estar nesse telefone aqui não vai dar para mostrar pelas transportadoras seria limitado com algumas cargas e não teria conforto como vocês sabem pelo que eu e driver já fez algumas viagens longas e já fiz com aquela outra van que por sinal ela é muito boa o cidadão que comprou ela de mim pegou uma boa van cuidada porque eu cuidava né? porque eu viajava com ela só que lá não tem muito conforto para você fazer longas viagens. Eu dirigi a média de 8, 9 horas direto e já estava todo moído. Que é uma van de carga É mais para você fazer locais. Dá para viajar? Dá. Tem gente que viaja tranquilo e aguenta. Eu já tô todo esforrupado já solvei tudo, não aguentava muito não. Por isso eu comprei essa outra van. Para vocês ver a diferença, eu vim de eu vim com ela de de Miami, foi onde eu fui buscar ela. E eu dirigi 15 horas direto, tranquilo. Eu peguei uma viagem longa com ela também para Atlanta, em Geórgia. Dirigi também na volta 15 horas direto, tranquilo. Tranquilo, diga assim, em relação a ficar com dor no corpo, ficar moído, cansaço, sono, essas coisas, sente, não tem jeito. Não há carro que tire isso. Mas o conforto foi bem melhor, dirigir 15 horas direto. Para comprar essa van, comecem a anotar isso agora para vocês verem o custo. Pra vocês não perderem. Mas no final. Quem tá com preguiça de ir anotando aí para ter uma base, eu vou falar. Na Mercedes, ela é 2021. Eu comprei ela, ela tinha acho que 23 mil milhas rodadas, ou é 25. Bem pouco. Eu dei de entrada nela 8 mil dólares. 8 mil dólares de entrada eu dei nessa van. Pelo Banco Lesbos, Le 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 sei lá, esqueci o nome desse banco aí. Então, dei 8 mil de entrada. E eu vou pagar por ela em parcelas de 1.045 dólares, eu acho que por 4 é 5 anos. Tem bastante juros, porque dessa vez eu fiquei com bastante juros em relação a outra. Porque eu já estava com crédito bem baixo, já estou usando meu crédito praticamente todo naquela van e ainda no dia que eu fiz a aplicação eu tinha usado os meus cartões de crédito. então eu estava com meu, o com meu crédito disponível já bem baixo, mas mesmo assim eu consegui fazer o financiamento. Com muito juros? Sim. Mas o que eu faço? Eu posso trabalhar e adiantar valores de parcela, que aí eu tenho uma amortização de juros. E é o que eu pretendo fazer. Eu não pretendo pagar esse valor todo, não. Eu pretendo pagar, adiantar algumas parcelas. Que Deus abençoe que todos os meses eu consiga dar, alguma, consiga dar algum valor a mais para reduzir esses juros. Eu comecei tudo do zero. Eu já tinha uma empresa, mas eu tinha DBA. Eu já tinha DOT, eu já tinha MC, eu tinha tudo. E quando eu fui fazer a cotação do seguro, o rapaz falou que o seguro ia ter que mexer muitas coisas, provavelmente ficaria muito caro por conta de ser uma DBA. E ele foi pra uma corporante, podia ser C-Corp, S-Corp ou LLC. Eu preferi abrir a LLC, foi o que a maioria recomendou. Então eu abri ela. E eu gastei para abrir essa companhia. 800 dólares. Para abrir a LLC o transporte para registrar a Van já na companhia. Então ela vai ser registrada no nome da companhia. Eu vou ter uma para comercial, seguro comercial e tudo mais. De seguro, o meu seguro ficou acho que 12 mil e pouco anual. De entrada, eu tive que dar. 3 mil dólares de entrada do seguro, caro pra cacete. O primeiro seguro que eu fiz foi o liability veicular, veículo, eu não sei se é assim que fala. E eu dei 700 e pouco de 700 e pouco de entrada, 700 e pouco é a minha parcela. E eu dei de entrada nele 1.800 e pouco. O segundo seguro, que é o para para carga, eu dei 1.400 e pouco. 1.400 e pouco, 1. eu não sei, mas esse é o valor total, deu 3.000, 3.000 todo. Eu estou arredondando sempre para cima, não tem muita diferença para vocês saberem, eu arredondei todos para cima para ficar fácil a conta. Então a média é de 3.000, daí acho que o total deu 2.900 e pouco, eu arredondei para 3.000. O meu seguro da van vai ficar 700 e pouco e o seguro de carga 300 e pouco, totalizando um pouco mais de 1.000 dólares por mês em seguros também ficou muito caro em relação aos outros. Eu tenho amigos que estão no ramo também que estão pagando em seguro setecentos e poucos dólares por mês. Mas o cara que, que fez as minhas minhas cotações do meu seguro, ele explicou que por conta da minha garagem é em Everett, garagem eles falam que é onde o carro fica. O seguro ficou mais caro porque lá estava até uma época e atrás tá tendo problema de roubo de carro. Roubando o catalisador das van, tudo, então o seguro acabou ficando mais caro e eu me lasquei. Eu posso depois tentar transferir para um outro endereço onde o seguro seja mais barato. Mas por enquanto vou ter que arcar com pouco mais de mil dólares por mês em seguro. Um mais, pouco mais de mil dólares por mês na parcela da van, então vou ter um custo fixo só com carro e seguro. Dois mil dólares por mês, mais de dois mil dólares por mês, 2100, 2200 dólares por mês. Vou ter que garantir, vai ter que ser minha primeira conta a ser garantida no início do mês, de... no início dos trabalhos já, para quando chegar o mês eu já ter esse dinheiro, que é o mais importante. que Sem eles você não trabalha. Parcela da van e o seguro são os mais importantes que eu vou ter que correr atrás. Eu gastei de equipamentos 500 dólares, quais equipamentos? Comprei straps novas, que a outra ficou na van, comprei cobertores novos, acolchoados, comprei é, umas ferramentas básicas para meter na van, comprei galão de combustível para deixar dentro da van, comprei um iPad também, por quê? Eu conto como um equipamento. Porque isso aqui é para o meu conforto. Comprei um iPad para deixar na van, para colocar lá. Comprei o suportezinho para o iPad para quando eu estiver viajando, longas viagens, eu tenho o que fazer. Boto ali um filmezinho, boto no YouTube, boto um Netflix e viajo, vou embora tranquilo. Bota uma música. Podia pôr no celular também, tanto faz. Mas um celular eu vou estar tá sempre usando, batendo um papo no Instagram. Inclusive, o meu Instagram para quem ainda não segue vai estar tá aí na descrição desse vídeo. E, e o outro celular vou estar usando os GPS, os aplicativos e tudo mais. Então, bom, aí uns 500 dólares de equipamento foi o que eu gastei. Você pode gastar muito menos, você não precisa comprar um iPad se você não quiser. Então, eu tive um total de custos arredondados para facilitar para todo mundo. Muitos vão gastar bem menos, muitos gastaram bem menos que isso. Tem gente que entrou no ramo gastando, que eu conheço, pouco mais de 5 mil dólares, comprou a van. Colocou o seguro e comprou seus equipamentos e gastou um pouco mais de 5 mil dólares. Vamos arredondar para 6 mil dólares. Alguns com 6 mil dólares já entraram no ramo. Eu gastei 12 mil e 300 dólares pra, do zero, para começar do zero. Abrir companhia, colocar seguro, equipamentos, tudo. 12 mil e 300 dólares. Isso é um valor bem alto, bem elevado. Comprei um Havan. Boa, nova 2021. Poucas milhas rodadas. Meu crédito já não estava tão bom. Então, dei um valor de entrada alto. É, o seguro meu tem tem a questão da onde eu moro questão de drive, tempo de, de motorista isso tudo. Então, também influencia no valor do seguro. Então, alguns podem até ter um seguro mais caro que o meu ou mais barato. Entrada da van: alguns podem ter uma entrada maior que a minha e outros mais barato. Então, esse foi os meus custos. Eu comprei a minha van em Miami. Não estou aconselhando muito. Vamos ver, vamos ver se vão deixar minha placa vencer antes de me dar a minha placa permanente daqui, porque já tem três, vai para três semanas já. Três semanas amanhã que eu comprei a van e ainda estou com a placa provisória. Espero que essa loja resolva o quanto antes. Antes de vencer minha provisória, se eles mandar uma outra provisória, beleza. Que não, que eu sab... estou sabendo mais ou menos que eles manda faz outra placa provisória, muda o um número. Se mandar outra placa provisória e mudar os números, eu vou ficar puto. Porque se eu precisar atualizar tudo de novo nos meus aplicativos, qual da placa. Aí depois vem a placa permanente, tem que mudar tudo de novo. Eu vou ficar puto demais. Eu não vou recomendar, eu vou esculachar e é isso aí. Mas tomara Deus que dê tudo certo. E resolva quanto antes e eu não preciso fazer mais alterações do que eu já estou fazendo que isso aqui dá um trabalho danado então é isso aí ó 8 mil de entrada na van 800 de LLC 3 mil de seguro é, 500 de equipamentos um total de 12.300 dólares com essas coisas aqui eu vou ter um custo mensal aí já de 2.200 dólares mais ou menos bem alto isso só fixo dá para pagar? dá para pagar, senão eu não entrava no negócio desse rapaziada é isso aí, esses são os meus custos vai ter uma base para vocês, vocês já vão saber mais ou menos o que vocês vão precisar quem não tem nada, pô, vou começar do zero, não tenho nada se for começar já num padrão alto, eu, eu considero meu padrão foi alto vai gastar essa média quem quiser começar um pouquinho mais devagar, vai gastar menos isso também me, me, me ficou mais fácil, porque eu não, não necessariamente eu comecei já com isso, eu já trabalhava com o um aplicativo de Cargovan, mas com a outra. Então eu fiz um dinheirinho com ela. Essa aqui eu abri tudo do zero. Então a outra companhia minha eu vou fechar, vou cancelar ela e fico só com essa aqui. Mas é isso aí. Tamo junto. Fico com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!